Costureira que trabalha muito e lucra pouco. Como mudar isso e transformar o que você faz em lucro, renda nas tuas mãos, para você ganhar muito dinheiro, fazer ouro nas tuas próprias mãos, com a sua máquina de costura, mesmo que você tenha poucos recursos, não tenha conhecimento de internet. Bom, vamos lá. Muitas vezes você gasta o dia inteiro fazendo para outra pessoa, não é mesmo? Para uma loja, para algo do tipo, e nada de errado. Você pode sim continuar fazendo aquilo que você já faz, que está dando o seu sustento. Mas pense num plano B. Pense numa continuidade. O que você pode fazer para trazer mais retorno financeiro para você? Eu digo, escolher um produto, testar esse produto e começar a vender. Mas, Paty, eu não sei como que as pessoas vendem tão barato na internet, na Shopee, no Mercado Livre. Eles vendem muito barato, eu não consigo competir com o preço. A boa compra é a boa venda, eu te ensino aqui como comprar nos lugares certos para ter margem para vender nesses locais. Mas, Paty, eu não sei como calcular preço, porque eu tenho que pagar taxa. Taxa é muito caro. A taxa é mais barato do que você pagaria no aluguel de um ponto físico para estar lá atendendo diariamente, né? E você teria que usar o seu tempo para ficar lá o dia inteiro nesse ponto físico pagando esse aluguel para estar atendendo, não é mesmo? Então a sua loja vai funcionar 24 horas por dia com uma pequena taxa que você vai pagar só quando vender a sua peça, vai ser descontado quando vender. Então você não tem que adiantar dinheiro nenhum. O único dinheiro que você tem que ter é de um tecido de boa compra, um tecido barato para você começar a fazer as suas próprias peças, começar a fazer as suas primeiras peças e vender muito, né? Não é difícil vender muito, você precisa ter um bom anúncio para vender muito. Teve um bom preço para fazer o seu produto, então você tem um produto. Se você tiver um bom produto, como que eu descubro se o produto é bom? Testando, colocando lá para ver se ele vai vender. Tiver um bom produto, fazer uma boa foto deste produto, um bom título, uma boa descrição e tiver preço competitivo na plataforma, você vai vender. E você que é costureira, que produz, consegue competir com quase tudo que tem lá dentro. Existem coisas que não dá para competir, né, gente? Que aí já... Então você imagina um produto que já desvalorizou muito, que todo mundo já está vendendo muito barato, aí não vale mais a pena, né? Então, você vai buscar outros produtos. Quem produz consegue competir com quase tudo que está lá dentro. Só que a gente tem que ir não pelo produto que a gente acha que vai dar certo. A gente tem que testar diversos produtos. Porque a gente não faz pra gente, a gente faz para o nosso cliente. O nosso cliente tem um gosto diferente do nosso, muitas vezes, tá? E tá tudo bem. Então, aqui nessa rede, eu vou te ensinar os detalhes, os macetes que você precisa para poder vender as suas próprias peças. Já está me seguindo? Já entrou no meu grupo? Na bio tem um grupo. Lá no grupo eu mando, às vezes, algum molde, uma aula que vai ter muito em breve. Por quê? Porque eu trago uma aula mesmo, mais de 1 hora, te ensinando com material para você ver, com slides, para você ver de verdade como dá para vender e lucrar na Shopee, mesmo que você não tenha experiência, mesmo que você não tenha vendido nunca na internet antes, tá? Mesmo que você já venda nos grupos de WhatsApp, tenha que atender o tempo todo aquele cliente, né? Respondendo e etc. Muitas vezes o cliente te liga para poder você responder mais rápido, mas você ainda tá costurando, você tá ocupada, tá fazendo tudo 24 horas por dia e não consegue ficar dando atenção e nem precisa, porque na internet a gente consegue fazer vendas, ó, plim, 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 caindo no automático no seu celular, tá? Sucesso aí na sua jornada e vem comigo que eu vou te ajudar. Eu vou pegar na sua mão e te ajudar a vender as suas próprias peças.